programa com direito a um loop. Mas antes de começar esse vídeo, já vou pedindo para vocês darem aquele like e se inscreverem no canal. Vamos lá? O carrinho iniciará o percurso na reta principal e já de cara deve passar por um propulsor e fazer um loop. Em velocidade, terá que dar conta de virar em uma curva fechada de 90 graus e seguir em frente até passar por um mini túnel e ser lançado novamente por um propulsor. Será preciso ter fôlego para dar conta de subir o Morro das Latas e coragem para, após passar pelo terceiro propulsor, fazer uma curva com inclinação. Aos que conseguirem, só resta agora a reta final. Lembrando que somente os carrinhos que concluíram o circuito em mais de uma volta será declarado aprovado. Crianças, estão preparadas para brincar nessa pista? Sim! O papai vai dar o carrinho, um para cada um. Nós vamos ligar os propulsores e nós vamos ver quais carrinhos irão conseguir dar a volta mais de uma vez nesse circuito, hein? Vamos ligar os propulsores, papai! Propulsor 1, ligado! Propulsor 2, ligado! Faustino vai lançar o primeiro carrinho! Oi, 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 oi! Foi, já fez uma volta! Conseguiu uma volta, tá bom! Conseguiu, hein? Conseguiu fazer uma volta, bateu a simulação, mas deu certo! Agora é a vez do Francisco! Vai, joga, carrinho! Joga aí, com força! Não consegui fazer a curva. Vai ver o Faustino, espalhou o Faustino. Um, dois, três, já. Fez um looping. Fez a curva, pegou o professor. Passou. Caiu na curva do Latão. Agora é a vez do Francisco. Cadê? Um, dois, três, já. Nossa, muitas voltas! Agora vem o Faustino! Seis! Ui, cinco! Ei, looping! Pega a curva! Passa pelo túnel! A curva passou pelo túnel, subiu a curva do Latão, passou de novo e fez o looping. Tá indo muito bem, hein? Conseguiu! Conseguiu, fez uma volta. Eu fiz uma volta com aquele laranja que era ruim. Aham, e deu certo. Pega lá, Francisco, e coloca junto com os que conseguiram. Pega lá o carrinho. Faustinho, a sua vez. Faz aqui, ó, com o papai. Vai, Faustinho, a sua vez, hein? 3, 2, 1, já! Bateu, vai direito. Ui, fez. Foi. Conseguiu. Ele conseguiu ir até o looping, né? Vai, Francisco. 3, 2, 1, já. Fez, fez, fez. E foi. E fez de novo. Nossa, ele é muito rápido. Esse tá o melhor, hein? Tá indo muito bem, hein? Nossa, ele não para nunca! Quantas voltas já deu, papai? Umas quatro já! Não. Uau! Eita, vamos até acabar a filha do professor, hein? Uau, gente! Que legal! Foi o que mais andou, hein? Mais andou, gente! Uau! Foi, e foi. Fez a curva. Uau, já dá a segunda volta. Olha lá, Francisco. Uau. E tá indo muito bem. É o policial. Gente, eu acho que já é a terceira volta. Eu já perdi a conta. Não, não. Oh, meu Deus. Ele não para.
Que legal, ele é muito veloz. Gente, ele não para, olha isso. Olha isso, ele é muito rápido. Vamos ficar aqui até amanhã. Não vai cair nunca. Faustino, esse até agora foi o melhor. Bateu o recorde de todos. Esse aí é melhor. Esses dois foram os que mais conseguiram. Esses aqui. Dois foram melhores. É, melhores até agora. Aqui. Mais perto do looping, que assim, foi muito longe. Vai. 3, 2, 1, já. Viu? Ai, passa a mão. Ele fez o looping. Ah, não consegui fazer a curva. Não, não. Que pena. 3, 2, 1, já. Foi. Vai. Pode? Você conseguir? Aê! Ui! Pode! E foi! Fez o looping, fez a curva, passou pelo túnel e foi! Meu Deus do céu, bateu na curva do latão! Eita, não sei mais qual é esse! Esse branquinho de cima, esse aqui! Que coisa mais linda! E agora, temos quantos? Esses quatro aqui conseguiram fazer mais, né? Todos conseguiram aqui, né? Não, só os que não conseguiram estão no chão. Ah, é verdade. Os que não conseguiram, nós deixamos eles no chão, hein? Papai vai fazer uma aventura, hein? O que será? Ligou um. Ui, são vários! Que legal, gente! Olha isso! Que massa! Vários ao mesmo tempo! Mas ficou aqui lá, ó. Ficou só esse. Os demais esse caíram. Esse é o que não para nunca. É o melhor esse aí. Esse é... Olha, escapotou. Vou tentar de novo. Vai tentar de novo, papai. Quantos carrinhos vai colocar? Quatro carrinhos, papai. Esse vai aí, presta atenção. Até vou deixar assim pra ficar mais fácil. Quatro carrinhos, hein? 1, 2, 3, 4. Lá vai. Olha que coisa mais linda. Capotou na caixa. De novo. Papai vai jogar de cima? E foi outro. E tá indo vários, gente. Olha isso. We'll be right back.
vídeo. Beijo, seu like. Se você é inscrito, muito obrigada. E se você não é inscrito ainda, se inscreva. Faça parte da família Papa Branco. Assim você não perde nenhuma das nossas aventuras.